A água, sem dúvida nenhuma, é um recurso finito. Por quê? Porque não vem água de fora do nosso planeta. Eu uso a água, só que eu sou um produtor de água. Porque eu conservo aonde as águas nascem. Na verdade, o grande desafio, quando nós olhamos sustentabilidade como um todo, é mudança cultural. Nesse sentido, a questão da evolução da tecnologia de aplicação fez toda a diferença. Só o que a citricultura paulista economiza em função desse trabalho seria suficiente para alimentar uma cidade com 500 mil habitantes ao longo de um ano.